It hurts and humbles. For every winner, a loser. For every triumph, a defeat. But on the horizon awaits a new season. A new opportunity. For redemption. For glory. For immortality. The brave will take to the pitch as warriors to battle. Shoulder to shoulder, face to face. The hunger, the determination to push limits, to fight, to run, tackle, defend, attack, score, and celebrate. As the new season dawns, new stars will rise, new teams will captivate, new stadiums will rock, new challengers will emerge, new battles will be fought in the name of glory, in the name of honor, in the name of football. The game we love, the game we live for. Every challenge, every cheer, every minute, every second. The best game. Our game. The new season awaits. Que é, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo onde desta vez irei trazer FIFA 14 pela primeira vez. Exatamente, pessoal, a espera foi grande, só que vale a pena, é uma boa prenda de Natal. E aqui estamos nós então para começar com o Ultimate Team. Então vamos lá, como puderam ver, eu escolhi o Falcão como capitão de equipa. E agora vamos ter que fazer aqui, troca o MD para MD, então, mas porquê é que não consigo? Deve ter de carregar aqui. Pronto, é isto que querias? Ok, ligações fortes. O verde indica ligações fortes, clube mais clube, nacionalidade mais nacionalidade, liga mais liga, ok. Está certo então. Vamos saltar o áudio. Troca aqui, ligações fortes, ok. Ei, bué da fixe. Ok, pessoal. É a primeira vez que estou a jogar online, ou que vou jogar online. Nível alto, ok, está feito. Desbloqueia pacote de jogadores, não sei o quê. Ok. Então, isto agora é o quê? Selecionar lados? Isto deve ser o meu. Vamos então. 11 do Messi, próximo adversário. Ok, isto deve ser tipo para treinar. É a primeira vez que estou a fazer um jogo de futebol para o canal, nunca fiz antes. Estou agora a fazer o FIFA 14, mas fazer o Ultimate Team. Decidi não começar logo com o modo de carreira. Vou fazer algo diferente ao início, fazer um Ultimate Teams, estão a ver? E vamos lá ver como é que a gente safa, né? Eu já joguei um bocadito, eu recebi este jogo há pouco tempo. Vamos lá ver então. 11 do Falcão contra 11 do Messi. Isso até parece aqueles jogos de recolher fundos, estão a ver? Espero que gostem dos meus comentários para um jogo de futebol. É preciso saber um pouco, porque eu vou prestar muita atenção ao jogo em si e não ao nome dos jogadores, mas vai Lucas. Agora, eu também não sei se vou fazer cortes durante os jogos, sinceramente não sei. Isto está a começar mal para o meu lado. Ah, pois é, eu estou a jogar em lendário, ok. Se isto não mudou, eu estou a jogar em lendário. Por isso, se eu perder... tenho desculpas, por isso vou recuar um pouco a equipa, não está a dar porquê, ah ok. Porque estou a jogar em lendário, estão a ver, e vamos lá ver então, se conseguimos fazer o contra-ataque, vai lá Vezzi, vamos lá. Vou tentar não imitar muito os gajos da rádio, porque senão já estou com a bola no meio campo e já estou quase a gritar. Vamos lá ver cruzamento, e quase que seria o primeiro golo para nós. Ok, parece que começámos mais ou menos bem a partida, porque eles também, o 11 do Messi também atacou. Já fez um ataque perigoso. Eu tive de pôr em ultra defensivo, porque esqueci-me completamente que estava em lendário. Eu não queria pôr em lendário, eu queria pôr em profissional. Se é assim, se faz algum sentido, porque isto depois vai ser um jogo online, por isso que se lixa este jogo. Se conseguimos ganhar este jogo, é sinal que estamos bem preparados. Vamos então por aqui. Vamos agora passar aqui ao Falcão. Vamos lá Falcão. Ih, vai Falcão. Será que é em lendário mesmo? Não, acho que sim, acho que está em lendário. Acho que notou-se logo ao início que isto não estava no profissional. E tentei fazer o cruzamento, mas não consegui. Ganhei o lançamento, se não me engano. Ah, é o canto, ok. Vai marcar Rodrigues. Vamos lá ver. E quase ao lado.
E agora é outro canto. Vai Rodrigues marcar o pontapé de canto. E Tolalã e grande defesa de Diego Alves. Ok, estamos a dominar então esta primeira parte. O 11 do Falcão está a dominar contra o 11 do Messi. Vamos lá então aqui, outra vez, Falcão, temos de passar logo a bola, temos de trocar muita bola no meio-campo para tentar fazer alguma coisa de interessante e atraso, atraso. Vamos tirar a bola daqui. Que merda foi esta? Isto agora foi grave. Vamos lá, Falcão, põe a bola na frente, pá. Estás muito lento, pá. Só vê se escolheu o Messi. Muitos de vocês vão estar estranhando não estar a falar ao início, mas era só mesmo para dar aquele ar de cinema, estás a ver, da apresentação. E vamos lá então, Tolalã, Tolalã para Rodrigues. Vamos lá, James Rodrigues, vamos lá, contra-ataque. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Segura a bola, segura a bola. Podias ter um bocadinho mais de velocidade, pá. Messi tinha a bola, Frabergas para Neymar, está perigoso. Está nossa, está nossa, está nossa. Chuta. O que é que foi isto? O que é que foi isto? É que eu nem sei que guarda-redes é que eu tenho, agora que estou a ver. Mas deve ser um guarda-redes bom. É o Ospina, não conheço. Agora muitos de vocês. É pá, isto é um ganda guarda-redes, como é que não o conheces? És ganda noob de futebol. Olha, ganda guarda-redes fez isto. Vamos lá, lançamento para o 11 do Messi. Ui, não, não cheguei a tempo. Ok, eu acho que posso pôr um bocadinho aqui para a frente. Ui, pá, opa, acho que não, mas é fora de jogo, boa. Acho que posso pôr a equipa um bocadinho mais à frente, se conseguir. Tenho que pôr a bola a jogar, por estúpido que pareça. Olha, tenho o Insua, vou pôr em equilibrado agora. O Insua, eu gosto do Insua. Já desde os tempos que ele estava no Sporting, sempre gostei muito dele. Até antes, quando estava no Liverpool, sempre gostei muito do Insua. Vamos lá, vai Xavi com a bola. Opa, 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 calma, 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 Insua. Tolalã, contra-ataque, contra-ataque. Jalé. Ih, mau passo, muito mau passo. Jalé. Se a palavra muito mau passo fizer algum sentido, então deixei ficar. Vamos lá então. Zabaleta. Olha, Zabaleta. Para Sanchez. Outra vez, Zabaleta. E corte. Vai, Insua, Insua. Passa a bola, passa a bola. Exatamente, agora Lavezzi. Vai o contra-ataque. Muito bem para Insua. Não, não foi muito bem. Ok. Vamos, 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 vamos. Passou isso. Exatamente. Vai, vai, agora passa para trás. Ah, porque é que mexeste, Falcão? Estavas tão bem colocado. Ok. Pá, eles nos contra-ataques são sempre mortíferos. Cheira-me a chapéu. E gol. Gol do 11 do Messi. Marca Neymar ao minuto 30. E o 11 do Messi está a ganhar 1-0 ao 11 do Falcão. Vamos lá tentar dar a reviravolta ao marcador. Vamos lá ver se conseguimos. Vai, João Moutinho. Temos portugueses na equipa, boa. Vamos lá, João Moutinho. Não deu. Opa, calma, calma, calma. Insua. Muito bem, Insua. Lavezzi. Agora, passar a bola. Muito bem, Rodrigues. Opa, Rodrigues, porquê é que esperaste? Temos de pôr a equipa mais à frente. Vou pôr em ultra-atacante, que se lixe. Isto é só um jogo a brincar. Ou não, não sei o que é que isto vai interferir com o resto do Ultimate Team. Se calhar até dá dinheiro, eu não sei. Vamos lá, Lucas. Agora vamos ter de jogar com mais calma. Eu não estou a jogar com muita calma. Isso está a estragar um pouco a minha exibição. Vamos passar a bola. Temos de trocar mais a bola. Olha, agora, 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 agora. Não deu, não deu. Ok. E vai Neymar. Está grave, está grave, está grave. E muito bem, Tiago Silva a cortar a bola. E Neymar, mas não consegue ficar com a bola. E é pontapé de baliza para Ospina. Vamos lá para a bola lá na frente. Muito bem, ou não, não sei. Ok, eles agora estão a atacar mais. Já conseguiram, o gol fez-lhes bem, deu-lhes mais moral e confiança. E cuidado, opa, isto é, a minha defesa está muito organizada. Quando digo minha defesa, digo que sou eu a controlar, né? Mas pronto. Ok, contra-ataque, contra-ataque, contra-ataque. Opa, porquê é que voltaste para trás, Rodrigues? Pá, estavas a ir tão bem. Ok, vamos lá. Opa, opa, opa. Ai, Ospina! Ai, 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 ai. Porquê é que eles estão a aliviar a bola para o local errado? Vamos lá, canto para Xavi. E está nossa. Vamos lá, Rodrigues. Rodrigues, muito bem, Rodrigues. Vamos, contra-ataque, contra-ataque. Cruzei, virou o jogo, exatamente. Muito bem jogado. Muito bem. Ah, que sorte que ele teve. Que sorte que ele teve, pá. Mas está certo, vá. Vamos lá continuar o jogo. Conseguimos dar a volta se tudo correr bem. Vamos lá então. Então, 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 então. Bora, bora, bora.
Isto assim é complicado. Vamos lá. Também estou a jogar em lendário, querem o quê? Vamos lá. Tentar cortar a bola. Muito bem, vai Godin, ou Godin, não sei como é que se lê. Fogo. Corte in extremis. Vamos lá, César Fabregas, está com a bola. Vai passar a Zabaleta. E corta a bola. Ai, que é isto? Ah, contra-ataque, exatamente. Vai lá, Vezzi. É sério. Apitas num contra-ataque. És mesmo desagradável, tu. 1-0 ganhou 11 do Messi. Eles dominaram, tiveram uma eficácia de 100% no remate, mas não fizeram muito mais que nós, por isso acho que o resultado não justifica a exibição da equipa do 11 do Messi. Por isso acho que temos capacidade de dar a volta ao resultado. Temos é de conseguir chegar mais vezes à baliza deles, coisa que não temos feito com. Não temos feito muitas vezes. Pá, e ganda finta, vai César Fabregas. Ah não, o César Fabregas é meu, peraí. Peraí. Não, isso é deles. Já eu estava a dizer que tinha um isso, é deles. É, pá, eu sou um bocadinho noob. Oh, não, é meu. Peraí, mas eu vi dois insuas, um em cada lado. Olha, repetiram os jogadores, pá. Vai, Xavi. César Fabregas. Agora, Neymar. Afelai. Messi. Isto vai ser perigoso. Isto vai ser perigoso. Corta a bola. Muito bem. Está minha. Ou não? Ok. Vamos lá. Vamos lá. Corta a bola, pá. Corta a bola, pá. Isto assim é complicado, pá. Tenho que recuar um bocadinho aqui, pá. Senão é complicado. Vou pôr só atacante. Porque senão vai ser muito complicado. Vamos lá, tá nossa. Ah, passa, passa. Exatamente. Já para ali, já para ali. Exatamente. Vai, Lucas. Agarra a bola, segura a bola, exatamente, segura a bola, vá, está nossa. O que interessa é ter a posse de bola. Se a gente tiver a posse de bola, podemos fazer com ela o que quisermos, isso é importante. Vamos lá, Tulalã. Para Rodrigues. Ih, pá, não era para aí, era para o Falcão, pá. Ok. Não deu. Okiduki. Vamos lá então. Continuar a pressionar os gajos. Vamos lá. E tiramos a bola ao Messi, que é importante. Vai Falcão, não é Falcão, é Rodrigues. James Rodrigues, cruza, cruza, cruza. Ah, não tá, para um sítio que não vi lá ninguém. Tá nossa, tá nossa. Agarra a bola. Exatamente. Estamos agora a conseguir ter a posse de bola. Isso é de veras importante. Vamos trocar a bola. Vamos fazê-los correr atrás da bola. Vamos lá. Tulalã. Tá nossa, Rodrigues. Ah, na altura do remate, cabrão. E agora o contra-ataque dos gajos. Mas está fora de jogo. Está fora de jogo. Vamos só confirmar o fora de jogo. E está sim, senhor. Estava toda depois do meio-campo, só para verem. E não está em ultra-atacante, se tivesse, imagino. Vamos lá, está a nossa. Ah, Falcão, pá. Ai, Fónix. Falcão está-se a posicionar mal, pá. Vamos lá, está a nossa outra vez. Estamos a conseguir ter a posse de bola, isso é importante. Vamos lá. E está a nossa. Lançamento para o 11 do Falcão. Vamos lá. Tiago Silva. Vamos tentar segurar a bola. Tulalã. Muito bem, está a nossa. Vai, contra-ataque. Exatamente, vai para o Lucas. Ai, não deixa ir. Cruzamento. Ah, mesmo em cima da linha o cruzamento. Vamos lá, está a nossa, está a nossa. Vamos tentar, agarra a bola. Tá, continua a nossa. Muito bem. João Moutinho. Agora, vai, vai, remata. Demoras tanto tempo a rematar. Ok, estamos a conseguir pressioná-los muito bem. Isso é muito importante. Vai, David Villa. Isso é, yeah, exatamente, as duas equipas têm um isso. Por mais realista que isso seja, as duas equipas têm um isso. Vamos lá. Lavezzi e Jallet, tira a bola, muito bem. Tira a bola, exatamente, exatamente. É linda, é linda, é linda. Ah, golo! Lavezzi. Muito bem, já merecíamos este golo. Ao minuto 71, Lavezzi a marcar o golo. Oh, meu Deus, ganho um troféu. Muito bem, Lavezzi, ao minuto 77 a marcar este golo. E já era merecido. Já merecíamos este golo. 71, quero dizer. E já está tudo igual, tudo como começou. E vamos lá tentar agora. Vamos tentar ganhar, não vamos segurar o resultado, porque isto aqui não interessa, temos de ganhar. E vamos lá ver então se conseguimos segurar o resultado. Eu assim vou ao banco ver quais são as opções que eu tenho no banco. E vou agora. Vamos lá ver então que opções é que eu tenho aqui no banco. Temos um plantel jeitoso, só que
Os jogadores já estão a ficar algo cansados. Eu ainda há pouco vi ali o João Moutinho algo cansado. E vamos lá ver quem é que eu tenho aqui. Valbuena é fixe, vou trocar pelo João Moutinho. E aqui no ataque, James Rodríguez, quem é que eu posso pôr? Ninguém, acho eu. Que é sempre perfeito. O James não vou mexer, o Tolalan está aqui bem. Vou só tirar o João Moutinho, porque o João Moutinho já estava algo desgastado. E o Falcão também, estou a ver ali o Falcão, mas o Falcão também está. Já o tiramos a seguir, caso seja necessário. Vamos tentar segurá-lo mais um bocadito. Vamos lá. Exatamente, boa jogada. Segura, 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 segura. Exatamente, bem jogado. James Rodríguez, cruza e... Ah, fora de jogo. Se isto fosse gol, seria lindo. Só mesmo pela jogada. Ainda por cima em contra-ataque. Vamos lá então. Temos um jogador fresco agora, no 11 inicial. No 11 inicial, não, no 11. E... Vamos lá então ver se conseguimos continuar a segurar a bola, como estamos a conseguir. Isto, como podem ver, isso está a surtir efeito, ter a posse de bola. Estamos a fazer com ela o que quisermos. E dá-nos o poder todo do jogo. Pronto, basicamente é isso. Vamos lá. Jalé. Valbuena. Valbuena, tem a bola, Valbuena. Não era para aí, mas ok. Eu queria logo fazer um passo a rasgar ali para o Falcão. E ele passou para o outro, não sei porquê. Vamos lá tentar cortar a bola ao Neymar. Isto é perigoso. Estes tipos de contra-ataque são perigosos. Ok. E ele deixou a bola, não sei porquê. Vamos lá então tentar marcar o 2-1. Se a gente sofresse agora um golo, seria contra a corrente de jogo. Eles não mereciam. Vamos lá. Lavezzi. Vamos lá, Lavezzi. Vamos lá. Lindo, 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 lindo. Ah, segura, segura, segura. Ah, está nossa, está nossa. Muito bem, está. Golo! James Rodríguez, ao minuto 82, marca o 2-1 e é a reviravolta para o 11 do Falcão, que por acaso é a nossa equipa. Muito bem, James Rodríguez. Tivemos a perder por 1-0 até a tarde, até o minuto 71. E agora damos a reviravolta ao minuto 82 com o James Rodríguez. Vamos continuar a jogar assim, não vou mudar o meu esquema tático, não vou segurar o resultado, vou continuar a atacar, porque estou a ver que ter a posse de bola está a dar muito resultado e não vou deixar eles terem, porque senão vai acontecer o inverso. Fabregas, para Zabaleta. Zabaleta vai passar para Sanchez. Temos de ter cuidado. Tira a bola. Pressiona. E nossa, está nossa. Muito bem, boa pressão. Vamos lá. Lavezzi. Passa já a bola. Exatamente. Tolalan. Passa já a bola também. Vai. Rodríguez. James Rodríguez. Segura, segura, segura. Ah, escorregou, escorregou. Está nossa. Muito bem, James. Outra vez para o James. Opa, não conseguimos chegar a esta. Manda fora, manda fora. Oh, calma, calma. E vão eles agora no contra-ataque com Zabaleta. Baixavi. Ok, eles estão a conseguir atacar. Calma. Epa, a defesa atrapalhou-se. Xavi novamente. Xavi é perigoso. Não. Ok. Não estava à espera que ele deixasse a bola. Ok. Lançamento vai para Messi. Messi também é perigoso. Temos de tirar a bola ao Messi. Messi dentro da área é que não. Messi dentro da área é que não. A sério. Opa. Contra a corrente de jogo, Messi marca. Não merecíamos sofrer este golo agora, de maneira alguma. Vamos lá então, prosseguir. Vamos tentar não nos enervar, bora lá. Não merecíamos de maneira nenhuma sofrer este golo. Estávamos a dominar a partida por completo, mas tudo pode acontecer, bora lá. Vamos lá. Ao lado! Aí não acredito! Podia ser o golo da vitória. Este golo matava o jogo de. Pá, sem sombra de dúvidas, este golo mataria o jogo. Seria a nossa vitória. A segunda parte foi toda nossa. Eles não mereciam marcar. Eu não sei se isto agora tem tempo extra ou não. Vamos só confirmar. Ok, como podem ver, nós dominamos. Avançar. Ah, grandes penalidades. Ok. Pessoal, eu nunca marquei grandes penalidades neste jogo. Mas se for de maneira igual, vamos ver se conseguimos. E golo para o Falcão. Muito bem. Falcão marca a primeira grande penalidade. Vamos lá, Ospina, faz alguma coisa. Mostra que és um bom guarda-redes. Ah, fogo. Picadinha, pá. Anda abusado. Vamos lá, agora é James Rodríguez. Vamos lá, marca o gol, James. Ih, bem marcada. Um bocadinho fraco, mas pronto. Ainda nunca marquei grandes penalidades neste jogo. É a primeira vez. Por isso, vamos lá ver como é que me safo. Se é se Fabregas. Lado esquerdo, lado esquerdo, lado esquerdo. Ah, ganda caga, meu. Mas foi muito bem marcado.
Adivinhei o lado, só que não foi suficiente. E isto acho que vai falhar, ou não? Oh não, acertou, Lucas, muito bem. Ainda ninguém falhou. Insua! Muito provavelmente vai para o lado direito. Para o meu direito. Para o direito que estão a ver neste momento. Para o esquerdo do guarda-redes. Ah não, enganou-me, mas falhou! Yes! Vamos lá, temos de marcar esta grande penalidade. Epá, isto acho que vai com força. E é golo! Muito bem. Vamos tentar defender este penalti. Se defendermos este penalti, ganhamos o jogo. E é Neymar. Algum dia vai mandar para o meio. Eu não vou mexer o guarda-redes. Vamos ver se acerto. Olha! Muito bem! Ganhámos o primeiro jogo do Ultimate Team. É verdade, foi nas grandes penalidades, mas merecíamos ganhar, por isso acho que houve justiça no resultado. E não falhámos nenhum penalti, nada mal. Foi a primeira vez que marquei penaltis neste jogo, por isso. Muito bom, 4-2 é penaltis. O jogo foi todo nosso na segunda parte. Na primeira foi algo equilibrado. Na primeira não merecíamos nem sequer estar a perder por 1-0, mas merecia o 0-0. E pronto, correu bem. Isso é que é importante, correu bem. E vamos lá ver o que é que mais vai acontecer aqui. Neste episódio será só mesmo este jogo? Olha, mais um troféu. Muito bem, o que é isto? Okiduki, o que é que se está a passar? Ok, isto agora é que deve ser a nossa equipa. Exatamente, isto agora é a nossa equipa. De certeza absoluta, Marseille. Ok, teu primeiro plantel, exatamente. Isto agora é a nossa equipa mesmo. E pronto, eu vou só mostrar a equipa e damos por terminado aqui o nosso episódio, o nosso primeiro episódio do Ultimate Team. Temos aqui o Patterson, defesa central. Temos aqui defesa esquerda, Fernando Vega. O Mahau, que é médio esquerdo. Højlund, que é defesa direito. Médio centro, Ravi Rey. Esta deve ser uma das nossas vedetas. Gilberto Silva, sem sombra de dúvida, defesa central. Avesso, avançado. Reservas. Temos aqui o Mahaini, ponta de lança. O Usmanov, que é médio defensivo centro. O ponta de lança, Fran Sandaza. E Nimeli, que é outro ponta de lança, que pode ir ali para o lugar ali do coreano ali à frente. Ok. O nosso treinador, como podem ver, é este. R1, ok. R1. Scanny. Trocar com o clube, impossível de trocar, retirar do plantel, venda rápida. Ok, não vamos mexer, vamos dar uma oportunidade a esse treinador. E não sei porque é que está ali a dizer Marseille. Deve ser o clube que treina esse treinador. Não sei, não faz a mínima. Eu queria mudar o nome ao clube, não sei como é que isso faz. Ações, não. Ok, aplicar item de treinador, trocar com o clube, impossível de trocar, retirar do plantel, venda rápida. O que é isto? Ok, eu não sei o que é isto. Mas eu não queria aquele nome, Marseille Futebol Clube, por isso. Não faço a mínima, isto depois deve estar para trocar, provavelmente. Mas pronto, pessoal, aqui está o primeiro episódio de FIFA Ultimate Team. Espero que tenham gostado, espero contar com o vosso feedback, pessoal. E vemo-nos no próximo vídeo. Até à próxima!